Olha aí, meu parceiro, o cara botou o gelo aqui no meio do ruchadão. Então vamos que vamos, meu parceiro. Tá pensando o quê, meu pi? Vai dar volta, ataca por baixo ali o bagulho todo. Não dá pra dar capa, né? Mas, ó, isso aqui é pra tirar mais dano do carro. Te dá um aqui e dá um capa, meu parceiro, que aí tu consegue tirar mais dano. Vamos que vamos. Se tiver precisando de pontuação de batalha, perfeito. Ó, esse aqui, ó. Teu tiro, parceiro, beira ali, viu? E não tem perdão, não, parceiro. É só capa, meu parceiro. Tá ficando maluco? Ó, o cara aqui atrás do paredinha, parceiro. Ó, aqui é que tá mágico, ó. Aqui, ó, parceiro. O cara vai dando tiro, a gente vai só desviando. Não bota o gelo, pá. Tem que dar aquele miguezinho. Pegou em cheio, pá, pum. Primeiro tiro desviado. Segundo tiro desviado. Terceiro tiro desviado. Ó, e olha aí, ó. Quarto tiro desviado. E já erra, parceiro. Já erra. Tá ligado? Só no movimentaçãozinha ali, só no Matrix. Pô, o cara deu um tiro ali de. Meu parceiro, é negócio do gelo aí, parceiro. É pros caras que é café com leite, parceiro. Berrelli desvia dos bagulho igual o Matrix, irmão. Fala comigo, rapaziada. Beleza? Por aqui, Berrelli aqui na área. Vamos cair na área azul. Não quero nem saber onde tá caindo. Ah, tá lá em Sentosa, né? Ó, pra tu ter uma ideia, eu tô de azul. O avião tá de azul. Tá tudo blue, parceiro. Então vamos que vamos. Galera, seguinte. Já vai chegando aí. Se tu não é inscrito, já se inscreve. Se tu já é inscrito, compartilha. Deixa o like. Aquela parada toda. E vamos que vamos, meu parceiro. Vamos que vamos, que vai fortalecer aí o procedimento do canal, tá ligado na parada, meu parceiro. Mas manda aí pros amigos aí, aquele maluco que, pô, parceiro, não pega patente, não pega merda, não pega as cabritas, não pega merda nenhuma. Aqui pelo menos vai pegar alguma coisa. Pelo menos aqui não vai pegar merda, meu parceiro. Então manda pros caras aí. Manda aí pro. Fala, pô, parceiro, aqui tu não pega nada, pelo menos tu vai pegar mestre. Vê o vídeo aí do mano aí e já era. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui. Já vamos cair aqui, ó. Tô vendo aqui, parceiro. Tô sozinho, ó. Não vem ninguém comigo, de boa. Tô com essa águia aqui que me leva mais à frente, né? Já caio mais rápido e mais distância. Essa águia aqui é o. Tá ligado, né? Essa aqui, meu parceiro, parece que. Eu não tô nem de paraquedas, parece que eu tô de asa delta. Eu não troco essa água por nada, meu parceiro. Tá ficando maluco. Por quê? A parada é a seguinte, tu vai cair mais longe. Tá ligado? E não, parceiro, o único pet que talvez eu usaria, se eu tivesse, era aquela da. Que tem uma da, acho que é bolinha verde. Aquele vai recuperando o colete, capaz. Aquilo ali é bom também pra caramba, meu parceiro. Que ele é bom, irmão. Tem o recuperador de colete, não, mas nem sempre, nem sempre. Mas eu tô satisfeito aqui com esse águia aqui também. Eu tô satisfeito. Deixa eu ver aqui, cai aqui na área azul. Daqui a pouco vai brotar alguém, mais cedo ou mais tarde. Então vamos ficar ligado aqui, parceiro. Aqui é área de treta, aqui é área de treta. Tô até achando estranho que ninguém veio junto comigo ali na tirolesa. Tô achando até estranho. Berrelli tá achando estranho, irmão. Berrelli tá achando estranho, meu parceiro. Mas vamos que vamos. Galera, é o seguinte. Qual é a parada, parceiro? Berrelli veio aqui pra tretar, irmão. Berrelli veio aqui pra tretar, meu parceiro. É sempre assim. Quando a gente tá vindo pra treta, os caras não caem onde você quer tretar. Tá ligado? Agora, quando tu não quer tretar, meu parceiro, e tu vai pro lugar. E todo mundo cai lá, meu parceiro. Todo mundo cai lá, irmão. Tu tá de uma 4. Aí tu fala, não. Tá faltando 5 pontinhos pra mim pegar meu mestre. Aí tu fala assim, não. Deixa eu cair aqui. Que não vai cair ninguém. Parceiro, o mapa todo cai lá, meu parceiro. Aí tu fica mal, parceiro. Não era pra cair não, irmão. Não era pra cair não, meu parceiro. Aí já era. Os caras já tá lá, irmão. Aí tu fica naquela, fala, eu tenho que fazer alguma coisa. Aí tu tem que tomar uma providência, meu parceiro. Porque senão, irmão, já era. Não tem nem desenrolo. Tem nem desenrolo. Ele tá jogando um pouquinho de né? Pegando as barras de aí, tô jogando um pouquinho. Tô gostando. Berrelli tá gostando. Berrelli tá gostando, que é o seguinte, parceiro. Os caras não. Os caras tá vendo merda. Os caras que tá batendo de frente com o Berrelli aí, Berrelli de Barret. Ah, meu parceiro. O bagulho tá de verdade, viu? Vamos ver aqui como é que vai ficar essa daqui. Mas então não vou. Berrelli vai dar mole, não. Berrelli não vai dar mole. Os caras não veem para azul. Fica tranquilo.
Bernardi vai à caça, meu parceiro. Ah, mas os caras não veio. Não tem problema. A gente vai se encontrar. E é o seguinte, quando o Bernardo encontrar, eu vou te falar, meu parceiro. Ó, tô aqui com a mochila da tartaruga ninja. Se fosse verde, ia ficar igual o casco de uma tartaruga, meu parceiro. Tá ficando maluco, irmão. Parece aquele relógio também dos Power Rangers. De morfar, a hora de morfar. Ele botou essa mochilinha, é uma mochilinha maneira pra cacete. Eu gostei dessa mochila pra caraca. Eu tava conversando com um moleque, eu vi outro dia um moleque fez um vídeo. Aí eu falei, pô, parceiro, que desgraça de mochila essa daí, irmão. Aí ele é a mochila do passe. Eu falei, é do passe? Ele falou, é. Eu falei, cara, tu acredita que eu peguei essa merda? Eu nem ativei, nem botei o. O hora de morfar ali, ó, ele fica piscando, fica igual um vagalume ali no bagulho. Pior que parece ó, agora virou super tartaruga, meu parceiro. Super tartaruga level 30. É hora de transformar tartaruga em, tá ligado, tartaruga mutante, irmão. Agora vem aqui, ó. Aí acontece, a gente tava observando aqui. Tem algumas coisinhas que a gente acaba passando batido, né, cara? Muita coisa, tu tá na campanha, tu tá vendo as paradas, tu tá vendo estratégia, tu tá vendo o melhor aí, pô, pra galera, pra comunidade, pra os moleques conseguirem pegar os pontos, fazer as paradas, vendo as estratégias aí pra ajudar todo mundo, aquela parada toda, tudo, né? Tem muita gente que, infelizmente, se dispõe aí de celular com baixa qualidade, travando e tal, e é uma realidade, né, cara? Aí tá meio complicado de conseguir as coisas, comprar um novo. Aí fica. Mas Berelli tá aqui pra ajudar. Berelli tá aqui pra ajudar, meu parceiro. Fica tranquilão. Fica tranquilão. Tá ligado? E vamos que vamos. E só vamos, meu parceiro. A gente tava. Eu tava observando aqui, cara. Caraca, na época. Eu não conseguia. Eu tava jogando umas temporadas aí. Aí faltou 10 pontos e eu tava com uma dificuldade de pegar o mestre, meu parceiro. Depois eu falei, cara, que merda, maluco. Não tô conseguindo, os caras me matam, pá. Eu tava boladão. Aí depois o Berlin foi olhar o ping, parceiro. O Berlin foi olhar o ping, mas não foi olhar pro ping porque, ah, vou ver aqui, não. Eu tava na faculdade. Aí comecei a olhar as paradas. Lá da faculdade, lá o ping ficava em 50. Abaixo de 50. Lá em casa, meu parceiro. Aí comecei a observar. Eu peguei mestre na faculdade. Faculdade pegar mestre. Aí tá bom. Eu falei, cara, eu peguei mestre lá, mas em casa eu não tava conseguindo nem com um decreto, meu parceiro. Aí depois, nessa parada, eu comecei a olhar. Foi a primeira vez que eu peguei mestre. Aí eu comecei a observar. Por quê? O ping, na verdade, se você tiver com um ping muito alto, tem um atraso, tem uma lagueira, aquela parada toda. O cara que tu tá vendo, ele já foi embora, porque tu tá atrasado. Ó, tua internet tá atrasada. Isso se deve ao quê? Ao upload, né? Então você se deve ao teu upload, às vezes, baixo. Download e upload, né? É um conjunto. E aí acontece, o cara tá com download e upload baixo e não consegue, muitas das vezes ali tá desempenhando a merda. O cara não. O cara até é bom. Mas o cara não consegue a situação, um melhor desempenho por causa da merda do lag. Do lag do. Da bosta ali do ping. Um ping alto e tal, pá, o cara tá jogando. Eu já vi até Raylight, cara. Raylight com os malucos aí com ping altíssimo, cara. Eu falei, caraca, tava uns 400 de ping, um moleque fazendo Raylight. Guerreiro, maluco, guerreiro. Mas a chance, a probabilidade do cara morrer é muito alta. Né? Porque o cara tá vendo ele ao vivo. E ele tá vendo o cara mais uma imagem que já passou. Tá entendendo? Então, cara, é complicadíssimo, cara. Caraca, jogou umas munições aqui fora aqui pra pegar. Agora sim, agora sim. Show de bola. Aí o que acontece?
Então você acaba ficando com um jogo, uma jogabilidade comprometida por causa do ping. O que que eu fiz para resolver isso daí? Na internet que eu tenho em casa não tem condição. Tá entendendo? O upload lá é de 400 kbps. Aí já viu. Ah, Bernardo, mas o que que eu vou fazer, Bernardo? O que que eu tenho que fazer aí, Bernardo? Fala comigo, irmão. Eu vou te falar. Primeira coisa que tu tem que fazer é o seguinte. Tu pode entrar no site do Speed Test ou baixar o aplicativo. Também é uma opção. Acho que no aplicativo é até melhor porque fica tudo registrado ali. A velocidade, quanto é que estava uma semana atrás, quando você fez o teste e tal. Pá, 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 vai fazendo e vai armazenando no histórico todos os testes de velocidade que você vai fazer. Então você pega, vai fazendo os testes de velocidade ali, aquela coisa toda. Show de bola, show de bola. E o que acontece? Posteriormente a isso, você vai ver quanto de download que a tua internet tem, quanto de upload que a tua internet tem, tá entendendo? Ah, Bernardo, mas como é que funciona? Tem que ser o quê? Tem que ser 20 mega de download e 20... Não, calma aí. Cara, se tu tiver 2 mega de download e 2 mega de upload, já dá pra tu jogar na moral. Tá ligado? Já dá pra tu jogar na moral. Muito abaixo disso, já fica lagadão. Então tu tem que observar aí como é que tá o teu upload. O vilão de tudo é o upload, cara. Normalmente é o upload, porque o download de todo mundo é alto. Então, normalmente as empresas, elas vendem o download mais alto. Elas passam, elas entregam um download mais alto. Em contrapartida, o upload não tão forte, não tão alto, não tão... Por quê? Porque o download é o carro-chefe. Todo mundo que tá com celular, que tá com um computador, que tá com o que seja, ele vai fazer mais download do que upload. Normal. Cara, eu tô vendo aqui... O que o Bernard tá vendo aqui? Eu vou ficar por aqui para ver onde é que vai fechar essa safe, irmão. Vamos ver aqui, deixa eu ver se eu consigo estourar esse barulho. Então é o seguinte, o normal é você fazer mais download do que upload. O que é download, Bera? O que é download? Bera vai ensinar tudo aqui, por exemplo. O download é o seguinte, é você tirar da internet e baixar para o seu celular ou computador. Isso é um download, ou seja, para baixar, abaixo. O upload é você tirar do seu celular e jogar para a rede. Ou para um site, ou para a nuvem, quer seja o que for. Então você vai jogar para cima. Up. Então você vai ter que ter, como a gente joga online, a gente tem que ter essa troca de informações. Ó, fechou? Então agora vai adiantar. Tem gente lá em cima de Factory. Beleza. Então já vamos ver. Tu vai ter essa troca de informação, que é o quê? Basicamente você vai fazer o download do jogo e você vai fazer também o upload do seu jogo. Você vai fazer o download dos movimentos que os caras estão fazendo. E você vai fazer o upload dos seus movimentos que tu tá fazendo aqui. Entendeu? Basicamente, é isso. Então, galera, calma aí rapidão. Já estão tirando do outro lado lá. Vamos ficar ligado aqui. Vamos ficar na atividade. Ele não pode dar mole, meu parceiro. Calma aí, ó. Estão dando tirim. Calma aí, meu parceiro. Vamos ver aqui qual é da parada aqui. Opa, tem um saco de batata aqui. Calma aí, irmão. Calma aí. Ih, não acertei. Subi aqui pra acertar esse cara. Eita, botou o gelo. Na hora que ia morrer, o miséria. Calma aí, parceiro. Eu até pensei que tu vai sobreviver. Ó. Toma, meu parceiro. Não tinha como subir capa ali no cara, né? Mas também tá de brincadeira também. Como é que tu vai subir capa se só dá pra ver o pé do cara, meu parceiro? E olha lá, né? Não tem como. Calma aí, segura aí. Tô até pensando que o cara tava igual um periquito aqui em cima do bagulho, maluco. Tui-tui. O cara tava cantando. Tui-tui. O cara tava... Pô, parceiro. O cara tava aqui caçando alpiste. O periquito. O cara tava aqui no poleiro aqui, ó. Ai, meu parceiro. Os caras são só figura, mané.
Sua figura, meu parceiro. Ó, tem gente dando tiro lá do outro lado, lá perto da garagem. Mas deixa eu dar uma voltinha aqui, ó. Tem outro cara lá do outro lado também. Mas calma aí, vamos focar aqui nesse maluco aqui da garagem aqui. Caraca, sete vivo, né? Calma aí, parceiro. Calma aí, meu parceiro. Calma aí que o Berardi chegou, irmão. Berardi chegou, parceiro. Berardi tá chegando, meu piva. Ele tá aqui ainda, né? Não tinha visto ele, não. Deixa eu ver. Ah, um cabritinho aqui, ó. Um cabritinho aqui, ó. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Toma esse capa aí, parceiro. Por quê? Os caras querem ficar dando tiro, mano. Tem necessidade de ficar dando tiro? Não tinha. Aí o que acontece? Chama atenção. Aí Berardi chega. O bagulho fica doido. Tá ligado? Ah, não, meu parceiro. Deixa eu falar. Falou, galera. Pera tiro. Se tiver de silenciador, dá tiro à vontade. Não dá de silenciador, meu parceiro. Segura, meu parceiro. Segura. Tá entendendo? A não ser que esteja... Ah, o cara tá me atirando. Aí o cara tá pegando a tua vida e te colocando em risco. Aí você vai dar tiro no cara. Agora, se não tiver, meu parceiro, fica na atividade. Fica tranquilinho. Tá sem silenciador. O teu tiro vai ser mostrado pro mapa todo. Ainda mais aqui no mapa pequenininho como tá aí, ó. Seis vivos agora. Seis vivos agora. E a gente fica nas atividades, meu parceiro. Fica nas atividades, ó. Dá um pulinho pra cá. Ó, tem gelo ali em cima do bagulho azul ali, ó. Do morrinho. Se o gelo tá pra cá, ó, ele deu tiro. Deu tiro pra... Ah, o cara tá aqui do outro lado aqui, ó. Calma aí, parceiro. Calma aí. Tá vendo? Os caras querem ficar dando tiro. Aí, Berardi vai na direção, parceiro. Berardi vai na direção, irmão. Ó, viu uma parada ali em cima ali, ó. Calma aí. Olha lá. Ele aqui, ó. Outro capa. É uma outra capa aí, pô. Por quê? Os caras acham que é brabo, meu parceiro. Os caras acham que é brabo, irmão. É que fica dando tiro em todo mundo que vê no mapa. Sem silenciador, quer saber de nada. Ah, beleza, eu continuo assim. Agora sim, meu parceiro, ó. Safe fechou, aquela parada toda. Eu e mais dois, três vivos. Vamos que vamos, meu parceiro, vamos que vamos. Dá uma olhadinha aqui pra cima aqui, tá de boa. Calma aí, irmão, calma aí. Agora, qual é da parada, meu parceiro? A safe fechou lá fora, tá vendo? Lá no murinho. Beleza, por a gente vai dar uma olhada aqui, ó. Pra ver se não tem ninguém. De boa. Opa, calma aí. Ué, calma aí, parceiro. Eu não vi ninguém. Ó, o cara já brotou ali, já pegou, botou gelo. Já botou um gelo embaixo. Ah, rapaz, o cara não tinha nem brotado. Ó, o cara aqui já. Merda. Caraca, tava segurando o tiro aqui, meu parceiro. Sabe? Acabei dando tiro ali. Sem querer, mas tá de boa, tá de boa. Deixa eu ver se vai dar pra lá o que não. O cara tá vindo atacar. Ó, já correu, já pulou, deu tiro. Toma, parceiro. Então toma. Não é só atacar não, parceiro. Tem que saber se defender também. Vamos correr, a safe tá fechando. Ó, e essa safe vai doer, parceiro. Agora tem que saber onde é que o outro cara tá, meu parceiro. Tem que saber agora, tá aí mais um. Onde é que esse maluco tá, irmão? Olha ele aqui. Olha ele aqui, ó. Olha lá que vieram aqui nas balas aqui. E toma, parceiro. Respeita a Berreles, irmão. É boiazona, aquele bigzão, tá ligado, meu irmão? Vamos que vamos, meu parceiro. Galera, daquele jeitão, daquele bigzão. Fica na atividade e vamos que vamos. Galera, se liga na parada aí. Já pega esse vídeo aí, já compartilha com geral, tá ligado? Pra ajudar o pessoal aí que tá sofrendo aí com ping baixo, com problema com internet, com problema com tudo aí. E vamos que vamos, parceiro. A solução é pegar aí 4G, botar um 4G. Tá com a internet cabeada ruim? Bota um 4G, meu parceiro. Bota um planinho aí que não precisa muita coisa também pra jogar na internet. Aí tu joga às vezes a semana toda, não gasta nem 500 mega, dependendo da quantidade de hora que tu vai jogar. Também tem que ver isso aí. Então, dá pra desenrolar e vamos que vamos. Beleza, porra? Tamo juntão naquele pique. E é tudo nosso, meu parceiro. Tudo nosso aí. Agora, se o cara for pegar um plano de dados, agora ver vídeo, jogar vídeo pro YouTube, fazer aquele bagulho tudo aí, vai precisar de um plano maior. Plano grande, né? Pra suprir a necessidade aí. Mas fora isso, meu parceiro, tá de boa na lagoa. E quem quiser aí, já dá o papo também que a gente tem um conhecimento aí com a internetzinha na moral e naquele jeito, meu parceiro. Daquele jeito. Melhorzinha, pá. E tu não vai precisar gastar uma fortuna. Então vamos que vamos aí. Tamo juntão. Vem com o Berreles e é tudo nosso.
Tamo junto, ó. Vou deixar meu telefone de contato aqui na descrição. E vamos que vamos. Beleza, porra? Compartilha com geral. Já se inscreve aí quem não é inscrito. E deixa o likezão. E vamos que vamos. Tamo junto, vambora. Fechou. Editor, corta aí, já era, finaliza aí. Tamo junto, ó. Beleza, porra? Vamos que vamos. E tamo junto, ó. Pra ter abraço todo mundo aí. Deus abençoe. Valeu. Fui!